galera, vamos a mais um Riders Bike Review, diretamente do Habitat Natural com a Caloi Elite Carbon Racing 2020. Pessoal, antes de apresentar essa super máquina, eu vou esclarecer para vocês algumas coisas que muita gente tem sido surpreendido com essas super máquinas da Caloi, da linha 2020, linha 2019 já foi surpreendente para muita gente, o porquê desse upgrade violento da Caloi no mercado nacional. Bom, vocês veem sempre as apresentações da gente, o grupo trabalhando como Cannondale, Caloi e GT. Isso mesmo, a Dorel, uma empresa mundial no nível de ciclismo, que é proprietária da Cannondale, da GT, Mongoose, Schwinn e outras marcas esportivas, há 6 anos atrás adquiriu a Caloi Brasil Nacional, essa empresa tradicional que vocês conhecem. E como resultado dessa venda e fusão do grupo Dorel, Caloi Cannondale GT hoje no Brasil, vocês conseguem alcançar esse upgrade técnico que o desenvolvimento de bikes vem alcançando nos últimos anos. E surpreenda-se com a linha 2020, porque são bikes extremamente rígidas, eficientes, desenvolvidas tecnicamente a fundo e com um custo-benefício inigualável no mercado nacional. Procure uma loja Caloi, procure a Riders, conheça essas bikes da linha 2020 e surpreenda-se. Caloi Elite Carbon Racing 2020, isso mesmo, a Caloi é dividida em 3 bikes de carbono. A Caloi Carbon Sport, a Caloi Carbon Racing, que é essa aqui, e a Caloi Elite Team, que é a azul, que a equipe usa, que vocês encontram em algumas lojas, que é aquela Tolda XTR. E no custo-benefício do mercado a gente traz o mesmo quadro da Caloi Elite Team, isso mesmo, o quadro que os pilotos profissionais da equipe Caloi utilizam hoje, com o mesmo carbono, a mesma geometria, montada num kit Sragi X, com cassete 1050, rodas Crest, que são super leves e rígidas, suspensão Fox 32 com a trava modelo novo e um setup de kit de canote, guidão, mesa SLK, super leve, super rígido em carbono. Isso mesmo, é uma bike hoje, custo-benefício, nós chamamos inigualável no mercado nacional, porque o kit Sram GX é completo. Isso mesmo, cassete 1050, pedivela, Truvative, com central dub, trocadores, freios, cubos, tudo da Sram, com pneus Continental pronto para tubeless. Essa bicicleta hoje é considerada uma das mais eficientes em pista de XC, tanto que nós temos o campeão brasileiro sub-23 pilotando ela pela Caloi, temos vários outros atletas em ultramaratonas também fazendo excelentes resultados Caloi, e em 2020 vocês vão encontrar muitas provas por aí. Conheça a nossa loja, visite a Riders Bike Shop, teste essa bike, venha conhecer junto a gente e leve a sua para o Habitat Natural. Você vai se surpreender com a resposta dessa bike, tanto em subida, em descida, como acelerações. É incrível o que ela pode proporcionar com essa geometria e esse kit de montagem. Música.